Faquinha! Pitoco boladão. Pitoco telhada morreu. Deu nas costas. Deu nas costas? Tá nada. Tá os dois miados. Tá nada. Só dale, não iria dar no outro. Tem que intimidar uns loucos. Os caras dão switch. Tu tinha que ganhar, faca e escolheta, chaco. Tá intimido. Eu ia tirar uma. Os caras tão pensando, falou, pô, cara... o cara queria morrer pra FTR, cara, vamos dar um switch aí. Pô, vai ver, o cara, os caras vão pensar, esse aí é troll, hein, esse aí é troll, vai trollar o jogo deles. Pode ser, pode ser. Ai, ai. Precisamos nem falar, a lendária call. Lare, lare, lare. E os profissionais estão copiando. Caraca, mano. Ah, o cara. Nossa, filho da puta, foi dar a cara com a panada. Os caras são meio loucos, hein? Esse pá tá avançado aqui, tá avançado na esquerda. Ah, mano, o cara cagou, velho. Tem HE no meu corpo, eu acho. Tá, é muito cinzento. Dá de CT já, mano. Muito errado. Nossa, só vai. Cuidado, banana. Vai ter na fonte. Banana. Banana. Já tá. Caramba! Peguei a CZ do. Do choque do tigre, velho. Não, não era nem, era do cara. Mano. Eu sei que era do cara, mas peguei pra ti, toma aí. Ah, mano. Pra cá de bolso, ó. Mas a minha é a tigresa. Vamos fazer aquele tapetão de louco, no simples. Na Tora? Tora. Eu acho. Nunca falhou esse aí. Eu gosto de emoção. Cuidado do avanço aí, ó. Taca ali o molotov aí, se alguém tiver. Uma ganha na boca. Nossa! A minha que fudeu. Vai, assim, nossa, mais uma! Para puta! Vai! Ninguém olhou o Nilba aí do bomb. Quem mais quer morrer? Ninguém olhou o Nilba do bomb aí. Não tem. Não, tem que olhar. Que areia, a areia que ninguém olhou, isso sim. Dá uma olhada aí, galera. Nada? Mais um meio. Arco, arco. Meu time foi muito bom, velho. Correu pra base, viu? Peguei. Só tem ele. Ah, boa. Mano, meu time da minha flecha foi muito boa, cara. Que roteiro. Dropa agora minha bosta, hein? Cadê? Quer, Tigzana? Ah, comprei uma CZ aqui. Vou ganhar o banana ali. Leva C4 aí que enferma. Caverna? Essa do rush tapete no segundo round. Molotov B. Tem uma flash aí? Tô morto, velho. Nada. Na... Tapete. Mano, eu tô morto, velho. Eu e DB. Tava de Akati? Mangá. Tava em CZ. Tô indo B lá. Cara, tá meia lá. Aí, ó. Tá na base 1. Vou bangar pro bomb. Banguei. Puta que pariu, velho. Né? Tem 10 bang, mano. Careceu, velho. Pra base. Ele smokou base? Aham. Ele é ali, ó. Eu matei nem smoke, velho. Que isso? C4 caiu. Já tem 3 aqui, eu acho. O cara viu a C4. Posicionei aqui no. É, já tem 3 lá. Vai ter que pegar a rotação aí. Peguei o nip.
Até em cima do Kogu. Em cima do Kogu. Em cima do Kogu, pega, pega, pega. Pega a baleta. Peguei, só vamos. Pode ter areia ou bomba, hein? Não, não, não. Vai estar os dois lá. Tá os dois lá. Vou plantar. Eu tô com ok, meio. Eu sei pra ele. Ah, o cara já tá NIP. E outra biblioteca. NIP biblioteca, pode confiar. NIP biblioteca. Tá os dois. Dois pro lado. Deixa eu subir. Ficou no tapete um aí, já era. Valeu, deixa eu pegar. Vai lá, velho. Eu tô morto, mano. Ah, é contigo. Eu vou fazer de decoy. Se eu conseguir levar um, tá bom. Não tem defuse, não tá. Não tá defusando, não tá, não tá, não tá. Não tá, não tá. Já era de vocês. Defusando. Boa, boa. Os cara foi muito pato, o cara defusou e repousou. O cara deu um clique. Deu um clique e saiu pra fora. Quer drop alguém? Boa, M. Vamos fazer meio rápido nessa? Posição quebrada. Mas aquela minha posicionada no New Brunico ali de CZ. Foi boa, muito boa. Peguei do nada pra... O cara tava em cima do Kogu e não tive. Não viu passar por trás do mocado. Mano, tem que molotovar o banana, velho, sempre. Tá recuado. Tá recuado na B lá. Nossa, velho, que filha da mãe, velho. Pegou a carta. Avançou. Ah, avançou tapete. Dois. Avançou tapete, filha da puta. É, eu tava solo, mano. Não tinha nem como. Biblioteca. Ó, o B já tá aí, deve já. Deve ter campa, deve ter campa. Pegar esse mu aí. É, acho que ele avançou, velho. Deve tá no meio pegando arma. A gente tinha que ter jogado junto. Ah, eu falei, era só ir meio. Tá bom. Vou comprar, mano. Compre se estiver, hein. Tem drop, tem alguém? Drop um Tech9. Uma do deserto? Ah. M-drop. Pode ser uma do deserto, velho. Tem que molotovar lá, velho. Ou isso, porque senão a banana. Nossa. É, a banana é deles já. Motovô avançado. Deve estar ok. Caramba, minha bang daqui é muito ruim. Força de. Esse cara deve estar nessa smoke, tiro. Molotovô avançado? Smokou avançado? Ah, peço. Ah, smokado avançado, velho. Tô cego, velho. Peguei tá o nível. Recuado. Peguei o fogo, galera. Só vai. Aí smokei a banana e vim embora. Só vai. Tá em cima do tapete. Tá. Boa. Nossa, o cara tava esperando a smoke. Tá no ar. Deu no ar. Nossa, que filha da mãe. Onde? Biblioteca. Não, não, boa, boa. Que nossa, merda, cara. Cara do Xuxa é o Pitoco, mano. Tô rindo. Tem AK sobrando aí alguém? É o drop. Drop, outro até. Quem sobreviveu? Cat X. Pode ser. Cuidado do tapete que o cara abre reto sempre. Tô solo aqui, hein. Segura. Ah, cara, de meio. Novo. Meio Alp. Tem bang meio? Quer que bang? Não, o cara já recuou NIP já. Não vai dar mais a cara. Ah, deu a cara, velho. Xuxa é ruim, velho. Tem que ver se não trocou, porque esse mu era lá da B. Nossa, tava perto. Trocou. Peguei. Boa. Cuidado B, velho. Pode ter mais um ainda. Tá, campo, campo, campo. Tá aí, ó. Puxou o scope na B. Tá no caixão. B do time. Mano, ele tá no campo. Vem. Ou vai. A B já era. Não tem mais ninguém. Tem AWP meio ali, não deixa ele pegar. Pegou. Tá no meio. Pegou AWP meio.
Ele vai guardar essa porra, mano. Eu vou lá caçar ele. Ou não. Os caras, velho. Cadê o AWP? Peguei uma AWP aqui, ó. Eu peguei uma aqui. Agora é deles, né? Provavelmente. Eu vou ganhar o tapete lá, ó. Fechou. Eu vou fazer a função na banana. Eu vou banana também que eu tô respawn. Vou fazer aqui, né? Passou o janelão rápido. Voltou ver ele e tomou HE, velho. Então morreu. Tem mais ninguém. Ah, não morreu, velho. Tá morto aí. Caralho. Cheguei, cheguei. Ou vai aí mesmo? Caralho. Mano, pode ter passado meio, velho. A gente não tem essa informação, tá? É. Não vi nada aqui na arma. Tô virando. Eu tô. Tô indo meio aqui agora. Esse cara tá. Tarei ele, mano. Não pode, ó. Abrir. Só se ele ficou cego com a minha banca. Não me tarei, matou. Mano. Ou ele passou base TR, sei lá. Não sei como também. Não faz sentido, mano. Cobertura ali na B, hein, Shox? Uhum. O cara fez seco em dia. Uhum. Tem que estar com a play em dia, né? Tem que picar o meio. Spawn foi banco aí. Consegui ver. Smoke avançado, banana. Peguei banco. Desci S4 na B. Tem? Não, é que tá smokado. Peguei. Tá smokado aqui. Não, porque do Tix que eu tô com saudade de jogar de alvo. Vai pra B? Pegamos dois aqui, hein. É, mas a C4 acho que tá caída lá. Não, pegou? Não, não, esperei. Ah, o cara tava ali o tempo todo que venceu. Tem mais um aqui. Mais um pro Nip. Eu faço Nip. É, já smokei. Ah, então vou fazer área 2 lá e vou entrar pelo cuidado, chute. Cuidado de não comer banana costa ainda. Tem um aqui, no NIP. É. Então vamos. Tá no NIP. Caiu na areia, dois meses morto. Esse cara deve tá putaço. Fica aqui, foda-se. Marco tá olhando tapete, até pode passar, mas. Ah, cara, é morto, velho. Eu achando que é o cara. Véio. Tinha vazar. Um corpo morto, eu achando que é o cara. E a galinha, velho? Me assustou, galinha. Ficar meio. Nossa! Minha perna, cara. Não consegui pegar. Uma corte. Ah, não acredito que o cara deu a cara na florestinha, velho. Esse Juninho é muito retardado. Boa, tiqueira. Mais um Kogu. Tem um. Dois Xuxa, acho que dois Xuxa. Nip, vai dar cara. Eles vieram, né? Que vieram. Esses caras dão a cara pra caramba. Eu acho que é dois pro bomb e um na B.
meio que. Eu vi esse cara, hein? Passou. Tem um caverna. Ah, ele passou, velho! Caverna, tipo, meio. É meio, tipo. Vou dar cara pra fazer isso. Pode. Tem uma banha. Tem. Peço. Já pode. Aham, eu ia tá dizer. Filha da mãe. O cara fez barulho. Eu não escutei. Merda. Ele correu da bang. Ele ouviu o clique da bang e recuou. Caralho, não escutei. Acho que no. Vocês estavam na minha câmera? Eu tava. Porra, não escutei, que bosta. Quem tá morto sempre escuta melhor que eu. É que o cara tá prestando atenção na tela, mano. É. Arruxou, filho da puta. Nossa, tá de alto, velho. Tá mocado aí, Chicks? Não, né? Não. Ah, não acredito, olha essa bala. Eu tô muito azarado. Eu tô muito azarado. O cara deu um single na smoke. Já tem costa 2, eu acho. Caiu areia. Pegou minha cai e caiu areia. Que bala. Um molotov, fudeu. Quase que eu consegui virar nele já dando HS, filha da puta. Tá, foi areia, foi areia. Ah, não pegou! Não é nada, é nada. Dropou uma K aí? Drop. Não sei que eu tô parecendo um pedinte, né, mano? É. Vamos fazer meio nip pra rápido? O cara tá pegando de alp meio, né? O cara tá cravando de alp da hora. Ou meio, ou ele vira pra... Ou que ele que vai B. Banguei no Xuxa, mano. Eu não sou carro, sabe que é água. Aí, ó. Boa. Tapete. Quase certeza. Acho que eu vi também. Olha o Xuxa já, hein? Tá na pente, meu. Um meio. E outro era tapete? Foi pro nip. É, dois nip. Biblioteca e nip. Ah, Xuxa. Boa. Caralho, ele atirou no C, quase que te tirou no C também, o Shox. Você viu isso? Não vi, mano. Nossa, velho. O tiro dele foi pra cima, não sei como, mas. Foi loucura. Tá pegando alguém. Ô, que porra é essa? Eu matei 14 e o Unk que tá. Aí, se fudeu. Frente. Ah! Passou o campanário rápido, tá daí no tapete. Tomou duas mortas, velho. Essa mulata tá muito. Foi ideia, né? Matei mesmo. Roubo mesmo, tô nem aí, velho. Caralho, mano, não tava nem. É bang, tio? Eu não quero tapete. Eu acho que tem um pra A, mano. Vamos fingir que a gente vai voltar e vamos ficar aí, Shox. Tem banho de baleta não? Tem, daqui. Então faz um Xuxa aí que eu vou abrir pra mim. Uai, o que tô com o boladão, velho. O cara é 13, né? Ó, tá no, na fonte aqui, depois que tá ele pulando na fonte. Ah, o outro tá na A. Ah, o cara tava na fonte. Só vamos. Eu tenho o smoke aqui. O outro tá indo já, base. Tá indo base agora. Vai demorar. Deve ter chego na base agora. Aí, caixão. 3D, eu acho. É caixão. Tira a cara. Ah, caguei, velho. Fui na confiança. Fui na confiança. Os
susto do caralho aquele cara ruxou no tapete. Os caras tão tão putos que não vão dar nem pause. É, o cara desconectou, acho de... Tá perdendo ponto, fusão. Da puta. Tá, Xuxa aqui de Alp cravado o campo. Tá tão boa já. Dá uma bang pro Xuxa, tá? Mais um B no, na fonte. O último tá lá na fonte. Os caras devem tá puto, os caras fazendo team play, velho, fazendo bang. Mata ele aqui, ó. Nossa, você travou. Tá ouvindo aí? Tá, tá ouvindo. Então. O cara não deu a cara, velho. Será que ele passou arco? Pode ter passado arco, viu, gente? Deixa eu ver. O Mad tá de decoy aqui pra mim. Cara, cuzão, velho. 10x2 o cara guardando. É bot, velho. O cara pegou o bot e se escondeu. Não é possível, né? Não consigo fazer nada. Quem é só? Reinicia? Essa carta ele pediu um pause. E gente dando pause, os caras tipo com a menos, tá ligado? Foda-se. Deixou os caras nervosos. Dá pause aí, galera. Eles vão achar que é pra eles. Só desloque. Se tivesse 6, os caras já iam dizer, porra, tá 11x2, estão da porra. Mas não caiu ninguém, nossa, eles acham que é pausa deles. Ah, cara, não. Os caras devem estar xingando. Cara, não... Ah, não xinga não. Os caras não pediram nem complete. Ah, louco. Quem que saiu fora? O Mu? Não, o Mu tá jogando. Quem que saiu? Foi um outro 20 aí. Saiu. O Psycho Killer. É, acho que é isso aí. Mano, os caras tinham 3-20, um 13. Era um perigo pra caralho, velho. Isso se a partida terminar, né? É. É. Não, não tem mais, acho que. Agora a partida tem que acabar, não interessa. É de complete, do complete, do complete. O cara tem... Quanto? O tempo não falou, né? Não falou. Mas eles não chamaram o complete, né? Acho que já passou. Tá? Mas é que depois que o cara toma ban, já pede complete sozinho. 2 minutos. Tem um avançado no tapete. Deve ter mesmo, ele deve estar me esperando aqui, não dá cara não. Eu chomei, eu tava away, ninguém olhou meio. O microfone mano. Cara, eu chomei? É, chomei, pegou minha cara lá na caverna. Já tá nas costas, já, Ibaleta. Eu tava away com a faca na mão. Mais um meio. C4 é deles, viu? Boa. Miado no meio. Dois banana. Nossa, eu não matei. Um no meio e o outro banana. Deve ter um com 10 de vida, os dois foram pra banana, velho. Então foi tudo pra banana. E o bot deve estar nas tuas costas. Ou pode estar na banana também. Time, hein? Isso aí tá com menos 7 chutes. É, ele ficou lindo. Bom, jogar. Já foi uma deserto, zero. Eu tô sem grana, zerado. Tá aqui, Nine.
Já deu 50 dos guri. Tem alfa pra caramba aqui. Tem um meio. É o bot morreu. Ah, rouba ele, rouba. Eu tava atirando no cara. Tava atirando no bot. Nossa, que bala que o cara tomou. O cara tomou do tapete aqui do campo, velho. Tá, a biblioteca. Eita. Agora eles vão ficar contentes com o Rush Mei. Nossa. Ah, agora vamos ter um fusão mesmo. Tá até deserto de louco. É faca meio? Nossa! Porra, pode ver. Tem um tapete aqui, ó. Um passou o tapete. E é o C4. Então vai, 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 vai. Pega, pega, pega. Acho que não. Vamos lá que eu tô. Eu tô aqui, ó. Tá atacando. Foi banana, banana, eu mano. Ele deve estar com a CT. Ele deu volta, com a CT. Vou ficar de olho aqui. Ai, meu Deus, hein? Não, tá a caverna, filha da mãe. Já tamo virando a Devor, tá? Já é. Agora faltou um 6zinho pra botar ali, já vi, cara ruim mesmo. Foi de parabéns. Saudades MM por isso. Rush B? Partiu? Bora, bora, sim. Porra! Já foi, cara. Tem mais um louco aqui pro meio que eu nem sei se funciona. Vai dar 5 contra 5 na B. Vou fazer uma HE e fui, velho. Faz uma flash aí. Sei lá. Ah, o cara rouba. Vai no campo. Que isso, cara, meu pantai. Filha da. Deu só. Nossa, bala que eu dei, pulando. Tá ah. Nip, nip, nip. Quem, alguém pegou alguém aí. O Bareto pegou alguém pra roubar. É. Só pulando, só. Pô, eu matei 21, eu sou o segundo, velho. Isso não existe, não. Não tem impacto no jogo, Bareto. Tá, só eco. Matador de eco. Ah. Vai morrer ainda. Não morreu. Tem mais dois aí. Toma, dois bananas. Toma pra Bison. É. Tem um meio falso aqui. Pode ter entrado de janela. Tomou. Tá aí o último meio. Tá meio. Ah, o cara errou, velho. Que nerd. O Bangu entrou de costa, é um lixo. Era B? É. Era B. O cara tava entrando banana agora. Não sei se vai pra B ou pra A. Acho que ele é muito nerd ali, é. Vai A. Ele vai A, mano. Tá aí, ó. Tá aí. Nossa, que nerd. Pegando os pontos. Voltou B. Não duvido? Tem um que ele tem, mas acho que não é tão difícil. Voltou. Escutou tu recuar? Acho que não dava. Voltou B. Foi bem mesmo. Não falei, hein? Só que ele já tinha passado, nossa. Eu ia falar pra você conferir, Tix. Mas não deu pra escutar. É que foi muito rápido. Não deu pra escutar o pi-pi-pi. Nossa! Deu o um pre-fire e... eu tirei 41 dele, tava meado. Mano, olha isso aqui, velho. 27. Olha isso aqui, 231 damage, 18 hits. O cara queimou todinho.
Vou pegar esse aqui logo. Ei, meu, vou fazer uma bang pra ser perfeita. É. Aí você mata. Aí você mata todo mundo aí. Nossa, que sem graça, galera. Ah, então morreu. Morri. Nossa, não morri. Vai na pista nele que vocês matam. O outro tá recuado. Ah, tem dois MF. MF aí. Um ponte embaixo. O Marco vai pegar de volta. Nossa! Nossa, errei. Aí, ó. Desceu os dois, pegou a K, tá aí o outro também. Tomou na cara. Eu achei engraçado o Baleto, eu fiz uma bang pra ti, pá, pá, pá. Morreu três, eu tava posicionando. Dois alp e meia é covardia, né, velho? Uma shark. Nossa, cara, B. Aí os caras bangaram ainda. Nossa, tomou real, 10 de vida. Tomou? Mano, foi muito reflexo, velho. Tu viu essa bala? MF, eu acho, ó. O Ether. Foi, eu tô. Tá aí mesmo. Taverna. E o bot, cadê? Tá aqui, tem um aqui. Comendo. Dois, cara. Nossa. Easy. Tu viu a bala, Baleto? Não tava na minha tela ainda. Não vi, eu tinha acabado de morrer. Stopped me from dreaming. Didn't get far, but I'm still hanging on to the feeling. For a moment I was special, but I should have known better than to fall in love. I've still got questions, but I've learned my lesson. Love, is that enough? Oh, is that enough? Thank you.
Well, I woke up on the lobby floor. Yeah, last night was some kind of war. I'm coming down like a waterfall. I check my phone, but you never call. Check my phone, but you never call. Lost in the ceiling, caught up in the ceiling. I can't seem to let it go. Locked in this cage, I've been stuck here for days, and I can't seem to let you go. You put me up and I put you down. You gave me love, then I stole your crown. You let me in, then I pushed you out. Pushed you out, pushed you out. Come let me make up for all these pain. I've been a mess, tied by all these chains. Open my eyes, now I can't be seen. Shut the key, yeah. Can we be free? Everything but you next to me. I know that I've been the enemy. But I've had my moment of gravity. Lost in the ceiling, caught up in the ceiling. I can't seem to let it go. Locked in this cage, I've been stuck here for days. And I can't seem to let you go. You pulled me up and I put you down. You gave me love, then I stole your crown. You let me in, then I pushed you out. Pushed you out, pushed you out. Come let me make up for all these pain. I've been a mess, tied by all these chains. Open my eyes, now I can't be seen. Shut the key, yeah. Can we be free? We'll be right back.
and stretch out your arms. Então, o que tinha aqui tá ligado. Não, mas eu tô com 2 de vida, tá escravado de escada. Ele veio da Liga TR. Ah, eu preciso de um drop. Eu tenho. Olha esse caminho aqui. Tix, tô atrasado, mano. Eu não vou descer nessa sem respawn. Vou descer essa aqui, a smoke que eu tô pensando que é. Mano, tá easy. É, peraí. Mais um. Morreu. Pegou. Tô vendo se tem mais um cara aqui na B, mas pelo jeito não. Eu vou pegar C4. Ah, na liga! Boa. Eu peguei esses Ziot aí com a flash na mão. Meio do nada, tocando flash na liga. Quer que eu faça smoke no meio ali pro cara não pegar de trás do bomba? Agora eu vi que é essa daqui mesmo.
Eles vão mexer a fundo, acho que é uma tô junto, Tito. Vê se vai cair aí, ó. O Chaves entrou meio na tora. Você não ligou, velho. Nossa, tá aí! Boa, pegou. Tem mais um bom. Bob ativo. Tomou. Mano, tá muito água. Cuidado com o coça aí. Tá ali, exato. Pegou o coach. Pegou o coach. Tá ali, vazar. Tá dando a cara. Não vazou, tá ali. Tá parado aí. Parado onde? Na escada. Boa, hein. Caraca, matei o cara lá do bombe antigo seguido. Quer dizer que o meio tá dando pra passar bem sereno. Nossa, mano, os caras não tão fazendo nada no meio, né? Sim, é. Se o Damir não liga a gente a escada. Eles vão mudar alguma coisa, velho, agora. Não é possível. Já está armado. Cuidado, a vacina no fundo. Vai estar todo mundo lá agora. Vê se eu pego o Venom. Um time atrasado, alguma coisa assim, mas não é possível. Nossa, não. Vou smocar a passagem do meio aí. Ele recua, né? Não vi. Smoke aí, Shots. Ele tava onde? Ele bangou o fundo e voltou. Ele tá bem baixo, cravado. Tem dois pro fundo. Sabia. É muito Nilba, né, velho? Uhum. Vou bangar no verde, lá no vazio. Peguei em cima do bombe. Mais um, velho. Fundo, fundo. Muito fácil. Fundo. Tá, me atirou. Tá atrás do verde, hein. Fundo não liga. O fundo ele liga, se quiser ver, dá pra ir correndo. Liga avançou geladeira indo escada. Vai correndo que tu consegue plantar de baixo. Tá indo escada, tá indo escada. Tá lá na escada ainda, vai plantar mesmo, plantar mesmo. Pode ter passado uma rampa. O que vai dar cobertura da base. Vou plantar pra ti, tá atrás de mim aqui. É. Tá atrás de mim já na tora. Já não deu tempo. É. Tá muito na tora. Ou ele tava correndo pela liga aí. Vou olhar o cima. Não, não escutaria. Um que tá acabado baixo. Eu escutaria se ele fosse pra liga pelo lado da parede. Tá aqui. Tá baixo. Tá baixo. Tá passou. Olha. Nossa, tá pau. Boa. Boa. Pexalp. Boa, parça. Se ele viesse por fora ali, eu escutaria sim. Eu descendo o rampa e ele indo por fora pra liga. Ah, não, eu entendi que você tinha falado que ele tinha ido liga, tipo, você já tinha escutado ele na liga. Não, ele tava indo liga, correndo comigo. Eu achei que ele tinha ido. Bora ver, bora ver. Só pra segurar aqui. Ih, pode sair em dois. Tô chegando agora. É o Citix. Ah, bom, então fechou. O cara veio em cima. Não vi ninguém no cima. Crava cima lá, um que eu vou olhar só. Ah, fizemos um caminho de fogo aqui na bacia. Se fudeu. Três molotov. Vai pra baixo lá e deixa que eu vou olhar aqui, baleta. Nossa, tô junto. Nossa, Tix. Tá easy, mano. Ah, qualquer lugar que a gente vai, velho. Ó, tá aí, ó. Boa. Qualquer lugar, mano. Tá tudo água, velho. Foi engraçado, o cara perde daço ali o primeiro. Né? Eu fiz um babang, se eu tenho seguido, ele perde daço. Ele ficou cego na segunda bang. Cada um jogou uma molotov no fundo, ele não tinha como os caras da merda. Os caras estão achando que não é pro, velho. Nossa, me pegou. Tão muito cego, mano, muito cego mesmo. Tem um forest. Morto. Foi mal, Tix. Fundo já. Fundo. Peguei. Pegou. Oito. Tô indo mal, fundo. Né? Segura a liga aí. Segura a liga aí. No banheiro. O cara mocou aqui, eu, viu? Valete já pegou um fundo, Marco. Eu acho que ele tá pra ser esquerda aí. É, no máximo. Não. Ah, em cima do vagão, como é que eu não vi? Tá no fundo mesmo. Peguei. Bombe antigo. Outro fundo. Bombe antigo. Ah.
Ele tava no fundo e foi bombear tiro. É, não, eu processei a informação depois que eu já tinha entrado. Eu dropo. Eu também dropo. Eu tava mocado. Não precisa dropar? Não, sim, mas é que eu estranhei que o cara não fez sombra, já tá aparecendo sombra do cara aqui em cima. Ah, você vê agachadinho pelo canto e não aparece. Profundo. Pra dar uma pareada. Ah, eu tô indo no meu lugar aqui. Ah, tá morto, velho. Deve estar com uns 10 de vida pra escada, ah, mano. Ah, faltou eu. Tá na escada, dentro da escada, mano. Uns 10 de vida. Tem um pra direita. Nossa, que cara nerd, escondeu tudo que deu. Mais um, corre. Boa. Fundo. Nossa, te viu. Que bosta. O que o cara tá fazendo aí, velho? Você quatro tá lá no PQP. Velho, imagina que pelo time ia. Mas sim, o M correu muito, velho. O M correu muito, velho. Só pode ter me escutado, velho. Não tem outra explicação. É, eu dropo uma também. Precisa de drop? Vou escada nessa baleta. Eu aceito. Tá no chão. Vem comigo que é sucesso, a gente mata um. A gente faz o trade, no mínimo. Se eu tivesse de AK, eu tinha matado ele, velho. Ainda não sei muito. É, a gente faz o trade, não tem como. Ah, onde? Fala. Não, tá em cima do bomb, em cima desse bomb. Meu, cara. Tem dois. Tem um pra esquerda. Tem dois fundos. Pegou o bomb. Vai, vai bem, vai bem. Tem dois. Recuei já. Mano, tá mocado aqui, velho. Tá bem. Ah, não tem problema. Como é que tá meio perigo? Tem um B, velho. É, com certeza que tem um B. Foi rápido. Sim, eu tô sem coisa. Ninguém tem smoke? Não. Então já era, banga duas aí, vambora. Nossa, quase morreu, velho. Tá morto. Nossa, morreu. Matei padrão. Tem um vagando ali. Quase morreu. Tem um no fundo já meado. Tô cego pra caralho. O último é o que o Barreto miou, eu acho. Tava pro fundo também, né? Paredão. Ah, que isso? É aquele que tu miou, velho. Deve tá meio. Ele acertei uma bala nele também. Ah, não tinha miado nada, velho. Tirei 54 dele. Não, o Barreto deu uns tiros nele, não sei. Uma casinha sobrando aí, alguma coisa? Eu não tenho agora, eu já tô sem nada. Eu tenho uma AK aqui. Eu vou descer lá de novo, Barreto. Morou, eu tô atrasado. Alguém pega C4. Eu vou tentar B então. Tô fundo. Esse cara tá desencanando de fundo roxo. Segura o roxo, mano. Cuidado com a C4. Tem escada aqui, escada. Fiz barulho, cuidado escada. Cuidado avançado. Vamos pegar o B? Tem um aqui. Que vontade de pegar esse cara escada, velho. Tá no vazio ali, meu olhinho. Eles estão avançados porque eles estão pistolete. É, eles estão tudo cruzado. Tem em cima do vagão. Melhor lugar pra ir, B. Chega aí, galera, vamos B. Entrar junto, cara. Vamos. Tá pistolete, vamos B. Tem banga por cima? Não tem. Tem uma, pera aí. Eu tô no alto. Chega aí, galera. Tô virando tudo porque eu tô
Eu tenho, tudo, mano. Tenho bang, tenho tudo. Eu tenho uma smoke. Quer que eu faça banga, tudo? Banga. E smoke? Vai acabar a minha. Vai smoke abaixo? Smoke. Vagão dali. Vai estar na madeira esse pá. Peguei, sabia que ia ter. Muito easy. Nada. Esse cara deve ficar bravo, né, mano? Tipo, tem o choque, tipo, na liga TR. E aí, tipo, eu vou, tipo, dar uma espiada no cara que pode ter subido escada. O cara morre, tá ligado? Então, o cara tá liga TR, tá atrasado. Caraca. Ah, voltou todo mundo, falei, mas vou ficar aqui de cuzão. Ui. Ai, caí. Que merda. Tem dois aí, mano. Caralho, o cara rushou, eu tava saindo. Velho. Cima do 5, que eu tinha. Ah, tinha mais um, velho. Bem na hora que eu ia virar. Tem um em cima aí, Baleto. Em cima de ti. Vai te molotovar, vai ter que pegar isso aí. Onde será que tá o outro cara? É pro fundo. É pro fundo. Ela tava no vazio. Ai, que merda. Tirei a mira do fundo pra rushar. Tá meio se pra acabar. Tá. O quê? Como? Meio up, mano, sempre com bang. Vou rushar meio? O cara sempre fica dois pro fundo pra ali. Vou fazer uma bang aqui, colada na parede. Tem um pro fundo. Vazio. Vazio os meus. Troquei. Ai, quase. Onde, mano? Ai, cara, eu sabia que tinha um. Tem um no momento. Bomb antigo e fundo, lá no verde. Tava no verde aí, o outro tava bomb antigo. Que já deve estar no bomb, eu liga. Valeu. Mãe, a gente ganha esse pistol, mano. E é nóis. Cadê? É aquela nossa antes. Ah, você não vai fazer? Vai. Vou fazer a ganhar na liga, caso a gente for ganhar. Calado verde. Um liga, tropo vazio, voltou. Entrou de novo. Subiu. Profundo. Peguei um B de lado. Vou dar uma olhada, vou dar uma. Ó, tem liga aí. Entrou liga. Tem fundo aqui. Entrou meio já, mano. Entrou meio já. Tomei só uma bala no coco, fiquei com 4 de life. Nossa, cara. Mano. Que porra é essa, mano? Plantando com 5 vivos. Queria ganhar dinheiro, né, velho? De qualquer jeito. Eu vou avançar antes desse cuzão, mano. Na escada, velho. Vai na escada? É. Eu mato os caras escada quando eu caio, mas os caras não me matam. Vou fazer HE lá na liga lá e... Daí me posiciono depois. Poxa, eu puxei uma scout aqui, então eu não vou... te ajudar a ver de início. Tem pra ver. Aí, os caras não me matam, velho. Ah, cagou, velho. Tá miado B. Comeiro. Dois no mid. Dois primeiro B. Mais um no mid. O cara vai ficar agachado, velho, na liga, mano. Ah, o cara tá aí avançado, fundo. Onde? Subindo bomba, atrás do bomb. Traz o bomb. Não, acho que não. Esse último era o da B lá que pegou minha fama. Tá aí, ó. Mano, o cara tá. Que porra é essa, cara? Cadê a fama? Ah, cadê? Os caras jogaram fora. Quer scout shots? Olha a B, Chicks. Eu olho bem nessa. Eu vou escada de novo, mano. Apesar que os caras vão estar de AK, mas eu vou matar um, pelo menos. Eu até liberei a mim. Eu vou morrer, galera. Já aviso. Tô cego.
Desencanei. Não parece ter rushado, é a liga. Mais uma escada. Ele tá miado também. Liga, entrou um? Tem, tinha escada, mano. Tô olhando a escada pra ti. Olhando pra ti, Chão. Não. Eu acho que é B, hein. É, matou o miado que era escada. Morto. Vamos lá. Baludinho, entrou. Cara. Dois bombes. Um meado, um pecado do scout. É um no pava. Tem um no pava e outro deve ter passado pro óleo. Um pecado do scout. Não, o outro plantou, mano. É, então. Nossa, meu. Cuidado, óleo. Aí, óleo. Pô, um pecado. Pava. Pra direita. Ah, valeu. Que abaixou, velho. 9 de vida. Atirei 41 desse cara, puta que pariu. Tô de AWP agora. Eu tô sem nada. Ah, vocês tão sem. Pô, oh, foi mal, galera. Vai. Balinhas, eu tô sem bomba, só na bala. Eu vou precisar de uma ajuda aqui na B. Tá os dois aí já. Acho que já passou liga, tô cego. Cegaço. Também fiquei. E vazio, ô Loki. Ela tomou vara. Tira a cara. Morreu, cara. Tá miado. Já entrou, bombeiro. Bombeiro foi pra geladeira. E outro comeu o bombe aí. Tô comendo verde lá. Bosta, velho. Tá aí. Caralho. Bosta. Agora é um mecão. Então vai. Vou receber? Uhum. Vou fazer uma bang aqui. Não entra meio de novo. Tem um, acho. Na escada. Desceu a escada, velho. Uhum. Eu vou liga. Tá dois ali esperando. Dois, cara. É, não. Suicídio lá. Já foram liga já, molotovou. Eu tô indo fundo. Tá aí, na boca da escada. Nossa, cara ruim. Dois. O cara achou que ia morrer, já pegou a Glock. Tem arma no fundo, Marco. Nossa, velho. Cuidado com a costa. Não, tem ninguém, acho. Já saíram pelo fundo, acho, não? Sei lá. E aí? Comprar? Fechou. Faz um molotov tudo. Eu só comprei um molotov, mano. Tem. Vou tentar subir a sua. Tu pega B nessa um aqui, que eu tô famas. Molotova tudo aí, galera. Deixa os caras entrar não. Tem um no bombeiro, velho. Eu tô muito miado. Miado não, eu tomei uma flash, um HE, tive que recuar. Bombeiro tem. Tem um liga miado, hein. Liga toma mel, tem um bombeiro. Já virei tudo, tô no fundo aqui agora. Entrou dois bombeiros, galera. Cadê vocês? Mais um. Tem mais um aí no vermelho. Peguei. Acho que o último tava liga, eu acho. É, tá no vazio. Deixa ele. Comendo pelo fundo aí, pro fundo. Tá embaixo aí, acho que tá no verde, eu acho. Tá miado embaixo de ti, azul. Miado embaixo de ti. Já peguei já. Peguei Zeus aqui pra alguém, ó. Pro Tiggs, né? Tiggs é safado das duas. Não, aqui ó, P2000 é sua, fica tranquilo. Continua B1 aqui, que eu tô sem arma ainda. Vai lá.
Cara, eu tô sem molotov agora, velho. Faz HE. Sem HE também. Eu vou molotovar. Estão vindo bombeiro rápido. Tomando na bala. Tô cego pra caralho. Smokei bombeiro. Mano, os caras tão comendo. Não, vai ir bem, novamente. Vou bangar outra geladeira. Smokou a saída do bombeiro. Certo. Geladeira, boa. Mais um liga. Tem um liga, entrou. C4 geladeira. C4 tá geladeira, isso aí mesmo. O cara pegou C4, mas tá geladeira. O cara tá geladeira? Aham. Uhum. Tem um geladeira ainda. E um vermelho, tem um vermelho. Nossa! Parado nele, foi pra liga. Parado de AWP, deve estar com no máximo meia life. Tá agora só segurar, mano. Nossa, que azar, muito matado. Você pode. Pode ter pego. Em cima. Caiu. Boa. Nossa, tirei 61 dele, mano. Cara cagado, cara. Legal essa AWP aqui. Tem drop? Alguém quer AWP? Drop. Não, eu tenho que. Coach para B? Pode ir. Eu vou de coach que o jogo tá de pra coach. Tem tudo pra ser B nessa. Os caras desistiram da A, velho. Desistiram da A, mano. Eu já vou lá. No fundo. Só um. Pegou uma arma e recuou. Tá, não vou me preocupar com ele não. Eu vou. Vamos cap C. Eles mesmos? Vou smocar o bombeiro de novo. Eu vou lá pro fundo, viu? Tem tudo pra CB. Desceu, pava. Linda, C4 lá. Tem um aqui no bombeiro ainda. Tem um no bombeiro. Vou pegar a arma aqui, velho. Tem um nas costas, olha aí, Jorge, Shox. Você olha pra nós aí? Em cima. Pode passar mais. Tá, eu tô de olho. Cara, eles estão de pista, mano. Não tem arma nenhuma aqui. Esse aí tá armado, eu acho. Era o do fundo, então. É. Uhum. Tô cagando essa cara. Só se o timing foi muito fodido de ter passado a base CT pra escada ali, sabe? Do seu lado esquerdo. Mas eu acho que não. Caramba. Dropa uma? Dropa aí. O jogo tá tomando animação alta e às vezes fica girando. Nem sei. Ficar apertando o botão, eu acho. Ficar apertando FR. Tô cego, muito cego. Ih, tá. Eu vou mocar. Nossa, já fui. Banguei pro fundo da tia. Não vou dar cara, mano. Não vai dar cara, tu me fode. Passou um liga. Recua. Não entrou. Passou dois. Tem liga aqui. Geladeira 1. Tá perto. Tá aí, ó. Fundo. O verde. Boa. Peguei na smoke. Foda-se. Dei um semeiro na geladeira. Tu dropa o mal, pê. Eu dropo não. Olha que cara exigente, velho. Eu preciso de um drop aí, se alguém quiser. Aqui, ó. Tá caindo no chão ele. You ready? Ah, como? O cara sobreviveu com os molotovs. Cadê a bela? Liga, um liga TR. O cara tá de scout, liga. Como esse cara aí? Olha a escada pra mim. O cara entrou. Tá atrás entrou? Do azul. Tá, eu tô cravando. Tem uma escada. Peguei ele. Tem um bombeiro
Tem um escada aqui, ó. Tô cego. Subiu, eu acho. Bombeiro? Boa. Esse tique safado, velho, já tava mirando nele. Boa, boa. Self-experience, what's real and fake. I always took the time, but never cared enough. I never pulled alarms, was never scared enough. I'm still a cynic, but I finally see some sunny days. And I'ma use them till my life is feeling major late. Shooting down my dreams, been gripping on this cup so much you think I'm sipping that lean. But no, even though I was tripping, scraping up knees, I got right back on that mic and let that pain do all that it needs. Cause I needed that yellow light, red light, fuck yielding, walking home with that wasted gift, slow home runs, Cecil Field, I made it home with that latchkey. Dead bolts can't match me, I'm Usain with that Hussein, like NASCAR, my tracks meet, I'm Pro Tools on this catwalk, they broken ankles and back talk, fuck that, I'm Thaddeus, stay young on the board and the asphalt, I make it thunder and bring the heat, don't make it rain, but I make them leak, you catch my drift as they wet their beak, those birds are blessed with that need to freak, and I hope it's me, yeah, so I puff my chest, yeah, like an alpha male, yeah, in a beta test, yeah, I'm a peacock. I make that beat work. They reminisce and they see how smooth like Pete. We lose our minds for a minute, get them back, then repeat. Fighting off emotions cause we think they make us weak. Chemically imbalanced ain't a challenge, it's a treat. So I'm mixing up the medicine and chopping fucking beats. I've been bailing up the earth, now I'm looking for a home. Now to rock a tour, we got some garden seeds I gotta sow. Green thumbs, so I'm rolling. Needs breath, myopic with your approach. Bionic is how I broach every subject that needs touching. We're fucking the overcoats. I am maniac, my deep breaths is all I need to get me back to square one. Take one, share three. Who cares? Live life, breathe death, share tunes. Cause the same short sighted ones about to care soon. They can pull upon the strings like a loom built for chaos. But this cold is not a classic, and they asking for. We're seance, we are soft, we are all, we are bounds of the stars. I look up in the sky and see a sea of different gods. Choose one, choose none, choose several different levels. I am off my rocker, knocking for blockers to stop Geppetto. Depending upon your station, nations may treat you gracious. I'm decked, but I'm infected for Rachel. I'll be a patient. We lose our minds for a minute, get them back, then repeat. Fighting off emotions cause we think they may. Weak, chemically imbalanced ain't a challenge, it's a treat. So I'm mixing up the medicine and chopping fucking beats. I've been bailing up the earth, now I'm looking for a home. Now to rock a tour, we got some garden seeds I gotta sow. Green thumbs, so I'm rolling with some pita chips. Soybean dreams, get the vegan some more pita chips. We'll be right back.
keep everything that spills out of the dark locked up behind your lips. It's blooming out of nothing but a thought, like secrets that slowly slip. Vamos lá.
Eu vou fundo, foda-se esses caras. Aguenta aí, galera, morre não. Nossa, só radarzinho ali, ó. Cinco negros. Vai que tá tudo na porta aí. Tática de faca. Tem dois ainda. Tá os dois miados agora. Vem, cuzão. Ah, mas tem que ir. É, Chase primeiro. Os dois miados. Eu dei faquinha. Manteiga. O que vocês preferem? Tanto faz pra mim. É. Nossa, pode ser PTR. Putz, se ficasse sem respawn ia ser legal, mas não é legal. Respawn, velho. Tomei. Tomei. M, Tiggs, B. Faz 2B, 3 fundos, hein. 2B, 3 fundos. Oh. Vai, confia que eu vou meter uma molotov na B. Bom que tem 3 defios, velho. Esses caras estão indo meio. B? Ah, tem um na B, mas não entrou. Não vi nada meio. Meu Deus do céu, o cara me matou pulando na varanda. Na varanda. 3 de... É, vai passar agora. Passou. O maluco pulando me matou. Tomou. Beleza. Um no fundo e dois varanda ainda, é isso? Dois, mano, dois. Dois no bomb. Cara, eles estavam tudo B, Tiggs. Tomou um 5-9, um 5-2 e um 35 na minha HE. Ah, daí a molotov segurou eles subiram varando. E o cara desceu meio e me deu duas balas pulando na caixa de Glock. É meio embaçado, no, principalmente no pistol. Não, mas o cara pulou duas balas na caixa. Travei. É, não dá pra vir junto aqui no fundo. Já acertei uns tiros no cara no fundo. Dois fundos. Perdeu na massa. Dois pra... É. Base CT. Eu tenho base CT, velho. Olha lá. Vamos lá. Tem molotov pro fundo aqui. Morri. Ah, pega pra caralho, velho. Eu também. O cara bangou muito atrasado. Eu vou esperar passar. Tem no fundo aqui. Oi, mais fundo. Um lixeiro. Mais um lixeiro. Confio no seu dito. Dois no fundo tem. Tem um casinha ainda. Bocou casinha. Pra costas, velho. Passou o CT. Mano, costa, Chico. Ah, enfim. Ganhou o bomba, velho. Ele fez barulho e voltou, né? Granada. Eu estava sem a mão no mouse.
cara entrar do nada, mano. Sim. Ah, era tu? Ah, o cara passou varanda, cara. Puta que pariu, minha mira tava indo pra cima. Nossa! Maria. Eu tomo só um single, o Fox o cara deu 3 pentes. Vamos lá então. Vou fazer a HE fundo ali. Tô com resposta. Eu vou bangar pra nós esses molotov, velho. Fundo! Dois fundos, dois fundos. Três fundos agora. Três fundos. Não deu pra recuar, velho. Tá comendo pela esquerda já. Tem um comendo já, mano. Comeu. Meu já. Lagado. Ah, que. Ih, caí, mano. E aí? Não. Alô, caiu, ninguém tá falando nada. Alô? Alô? Sem rota.
É, não vai rolar. Meio. Alô? Voltou a rota. Mano, eu por mim me avo isso aqui, velho. Os caras são cuzão, não pausou. Vamos jogar cara, mais um. Alguém aí. Tava no jogo aí? Alguém tô tava conectado no servidor? É. Só caiu um do outro time. Ah, caiu de novo, mano. É. Vamos. Você foi expulso da sessão aqui. Ah, vai ter que acabar, né? Eles vão ser que. Não, mas aí a gente ganha menos. A gente perde menos pontos. Não, mas tem que ver aqui, mano. O que tá acontecendo? Vou tentar conectar de novo. Ah, deve ser o anti-cheat que não tá, conectou. Agora eu não sei o que ele pode ser, mano. O time dos caras só caiu um lá, só o nosso que caiu todo mundo. Exato. Aham. Vai, pode parar. E os caras não pausaram. Os caras pacotaram tão hard o bagulho que caiu até o Discord, né, velho? O meu aqui no Discord deu 100 rota. Não foi ninguém B nessa. Do bot rushou meio. Fundo. Entrei no Discord dos Audacios lá. Nada dá certo. É, mano. Foda-se. É que eu já perdi já a concentração total, mano. Também. Os caras não pausaram, não fizeram nada. Eles só vêm fundo, vai. E tu deu pause, Ortigo, já não? Mentira. É, a gente deu pause, mas. Não adianta. Agora voltou. Na moral, gente, eu sairia agora, sinceramente. É, mas que é. O cara tava ban, senão a gente vai tomar ban, né? Vai tomar ban, mano. Lado B. Mais um E. Olha a meia aí, vocês. Tô vindo meia aqui. Tem um meio. Vocês estão me ouvindo? Oh. Sim. Depois entra no Discord da Audacity, lá tá eu e um aqui lá. Estamos subindo varanda. Tá no meio um deles. Tá na varanda. Tem alguém ali no meio? Tem, entra no meio. O último tava varanda, pode ter ele bem, mano. Tá buraco, eu acho. Bom. Mudar de ideia, hein? É. Conseguiu voltar? Só faltou o Tiggs, acho. O Tiggs, só faltou tu entrar na Audacity, né? Ah, esqueci, tenta. Quer dizer ganhar? Ah, tá bom. 3-0 ali no meio. Nossa, vou ter você. Tem meio. Tem mais um varanda. Mais um varanda. Ah,
Era esse? Era. É. Mais um. Mais um? A Alp também na varanda. Vou ficar fundo porque vai ter um cara fundo, né? Nada, filho. Cadê tu? O cara pode ter passado varanda já, Bareto. Esconde aí. Ah, eu tô indo fundo. Pode passar meio? Pode, mas acho difícil. Pode passar meio? Tá varanda avançada, smokeou e vai plantar. Smokeou varanda, vai passar pra varanda pra ela. Vai ser. Buraco. Um costinha buraco. Um costinha buraco e outro bombe. Se matar o do bombe, garante o round. Tá aí, avançado varanda. Cuidado, Bareto. Varanda. Se eu sei, mano. Eu que tô cego. Caramba aí. Demorou um pouco pra comer o cara. Na hora que tu sabia que o outro tava B, tu tinha que ter tentado matar ele depois. Né? Oh, o Baleto tava vindo. O Baleto tava vindo varanda ali. Tem drop, tem drop. Dois. Tô contigo, mano. Mais dois. Cego. Eu também, cegaço. Não deu nem tempo de entrar no carro. Passou um. E o outro tá pro fundo. Passou de volta na smoke. Tá varando. Que nojo essa partida. Onde a gente caindo é sempre só do nosso time, né? Tô com sair bem pior ainda. Por isso que eu falei pra ele sair fora, mano. Os caras já tiveram vantagem, os caras vão ganhar ponto pra caralho, mano. Isso é injusto. T2 tem que jogar respawn, não tem jeito de jogar do jeito que a gente joga. Tem varanda. Tá na boca já? Tá na boca. Ninguém vê. Tá na boca aqui. Os três. Um HE no cu então. Ah, tem um costinha, malp meio. Eles vão descer meio B. Eles vão descer meio B. Um varanda aí. Seu varanda. Meu Deus do céu, mano. Escuro aqui, dois. Passou varanda um. Passou? C4B. É um o cara tá na varanda. Vai cravar buraco aí, vai te comer. Vai dar cara, certeza. Boa, o burro do caralho. Morreu, velho. Venceu, morreu na própria molotov. Vamos fazer um quase. Ai, desconcentrou aquela bosta, mano. Vamos lá. Tico, você quer só 6Z? Quero. Smoke. Varanda rápida. Fundo tem. Tomou HE no cu. Boa.
Mais um. Mais um fundo. Tá passando pro... Passou já. Mais um varanda. Ah, mais um. Um fundo e um varanda. Pode ir fundo que você ganha, velho. Ganhei. O cara vai estar cravado. De Alpe, ó. Olha lá. Não te viu. Ah, ganhou. Ah, não tem nunca. Como. Duvidei. Nossa. Mano, vamos virar esse jogo só de raiva, velho. Vamos. Ele não tá lagado. Possível, jogo. Os caras são pinos. Não, que você. Daqui a pouco essa. Vai baixar essa porra aí. O swap vai baixar. Se não baixar também, você vai meter uma bala. Pega essa AWP aqui que te consagra. Quer drop, hein? Peguei. Vai jogar respawn ou vale aqui? Vou fundo pra você. Cadê que eu vou bait? Vai ser B, vem comigo. Tem um na base. As costas. Tem pra B. Foi tu que smokou? Ele apagou a molotov. Olha o meio aí. Não vou sair do fundo. Cheiro de varanda. Tem um na B. Eles vão descer meio e varanda de novo. Tem um varanda aqui só. Tem uma base. Tem uma base. Tem uma base. Vem, filho. Fica ligado, varanda. Eles vão ir varanda de novo. Tem dois, velho. Dois aqui na B. Fizeram cair a varanda. Foi escuro, escuro pra varanda. Escuro pra varanda. Mais um meio. Não entrou. É mais um no escuro. Tem dois. Segura-te. Mais um BMA e outro meio. Bora meio pro cara. Alguém tem dois. E outro era base TR, velho. Tá descendo o meio, ó. Desmo, cara. Não, o cara tá ali. Olhando no meio, fica varando. Eu ia fundo, mas não vou, mano. Tá no escuro. Desci o último. Agora eu vou. Boa. Vamos lá, galera. Vamos lá. Meus canis são bons. Ah, o microfone do um que agora. Eu nego perdendo respawn aí, hein, galera. Sozinho, né? Tá fazendo barulho agora, não sei o que é. Tá aí, ó. Na porta um. Tá morto. Tem um escuro baixo. Tá escuro. Não come, não come, filho. Come dois. Tem aqui na porta já. Já virei, já de volta. Um desses. Escuro. Tô voltando. Tem um na porta. Mais um escuro. Ele tem um porto. Eles puxaram meio esse pá. Acho que eu até escuro. Tudo escuro esses animais. Eles foram meter ousadia em nós. Logo, gente. Vamos jogar junto, velho. Eu iria até B de novo, sei lá. Vou varar de scout. Vamos ver. Vou varar a passada ali. Passou um, tomou varado. Só um. Outro agora, o cara também tá de scout. Vou bangar e fui. Morreu? Já tem dois aqui. Nossa, tô olhando escuro. Tá. Quanto escondido isso? Eu vou jogar a porta de novo. Tem dois. Dois scouts. Tem um escudo. Não passou ainda. Dois scouts. Tá olhando? Peguei. Morreu. Tomou. Tem dois aí.
Nada a porta. Esse vai salvar. Ah, velho, esse cara tá bastante. Nossa, ainda voltou pra lá, mas é um mongoloide. Filha da puta. Eu tô... quero minha ruim? Eu vou pescar panca. Cara, eu vou B de novo, vou respawn B. É, que tem aqui que eu... Não, não manga, não manga, eu tô muito respawn. Quem tiver mirando meio, às vezes passa atrasado. Não, tem ninguém mirando meio. Tem ninguém. Cuidado, avança o meio aí, ô baleia. Tô vendo. Tu e o Tig, tá? Nada foda. Deixaram pancar. Ah, tá de scout no buraco, come ele, come ele. Só tem ele. Dominaram bem lá, C4. Ah. Mano, deve ter mais. Já tá buraco, buraco. Ah, vira não, fundo, morri. Vira fundo. Tem costas, cara. Já tem tudo já, mano. Os caras fecharam o meio já. Gente, jogou muito espetado. X, tem um de AK e o outro não sei. Tá desse jeito. O outro eu não vi da onde veio. Deve ter dado volta base. Deve ter um na B e o outro deve ter ido escuro. Deve ter ido pra baixo. Tá aí, ó. Acabou de passar pro altar um. Mas tá. É os seus dois entrar junto. Voltou, voltou, passou de volta pro escuro. Passou pra caixa branca. Vai. Chega e se pegou um, entra junto. Dois vai, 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 Baleto. Pera aí, espera aí. Mas ele tá aí? Acho que tá. Oh. Dá uma olhada aí, escuro. Não tem informação. O Chiggs entrou bem, mano. Olha a cara. Altar, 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 altar. Altar. Linda. Esse gelo. Tô pegando. Boa, galera. Boa. Tem drop aí, quem tá comendo grana? Se drop uma carro. Essa AP aqui, eu vou jogar com ela aqui. Eu falo em mestiço. É. Posso tomar varada, realmente varada. Tem um na porta, é. Tá na porta, esparra o chão escuro embaixo. Tô aqui, tô olhando. Tá sozinho aí no fundo. Meio fundo. Tô. Ah, foi dar uma de curioso. Tô olhando no fundo, tá ligado? Será que eu dar varanda vai dar de curioso também? Crava aí que eu vou cravar meio. Então. Eu vou bangar pra você, Shox. Banga, banga. Por que ele tá avançado, eu acho? Não, CT. Tá CT de alto. Escutei esse pouco. Peguei. Porra. É, passou um CT da B. Banguei uma por cima. Banguei, banguei, banguei. Mais um CT, mais um CT. Tá subindo. Boa. Tem um no meio. Base deles. Um base deles. Pode ter vindo varanda. Olha a varanda. Molotov, hein? Molotov, mano. Platei pro fundo. Eu vou dar uma de curioso aqui. Ah, você já foi. Vou dar um curioso lá no fundo, então. Mano, eu... não vou falar nada. Fundo nada, hein? Não, derrete. Escuro não passou, ele tá pra B. Tá meio, meio de op, traz a porta, mata ele. Filha da mãe! Tá atrás da porta. Tira essa porta. Duas op, hein? Dá nada, dá nada. Duas varadas meio e a gente vai entrar B. Vai. É. Confio. Tá, é com vocês aí. Vai, duas varadas meio e três entradas B. É, meu, vou deixar o C4 com você. Vai, vai. Eu vou pegar na frente mesmo. Meu cara. É, tá certo. Eu vou bangar só um. Tá, vou bangar outro. Vou entrar dentro. Mano. Ah, no buraco, buraco. Cara, esse que sempre me dá esse. Zicana, zicana, recua, recua. Mais um, passou. Deu bet. Já tá na boca um, cara. É, mano. Mano, vocês entraram fundo de você, você entrar fundo lá de você. Você quase entra lá. Nossa, muito cego. Tá nas costas, um não, não. Não.
Pelo menos 3 já deve estar na B já. É, o outro não sei onde tá. Eu passei 3. Vai entrando aqui cruzado comigo. Uhum. Buraco. Nossa, cara, cara, esse scout moleque tá jogando muito de scout. Só dá ganho esse scout. Vocês não tá chutando esse bosta aí. Aí, o time dele tá perfeito. Ah, ele tá por cima, velho. Tá por cima. Tá tornando um pezinho. Ele não pegou esse tiro, velho. Aí, ó. Ele deu 4 HS de scout, velho. Esse bosta tá chutado, velho. Não é a primeira que mandou ver. Vamos ganhar essa porra. Vamos lá, mano. Vamos lá. Como fundo, todas bang aí. Todo mundo bang. Eu sei, mano. Hoje tá aqui, né? Eles estão deixando fundo pra nós, eu acho. Mano, eu vou com a Shin aqui. Pode ser? Vou com a Shin aqui. Vou pegar a rotação dos caras. Vê. Eu vou bangar tudo. Pega esse 4 aí depois. Dois, mano. Não cegaram nenhum dos dois agora. Foi 3 bang lá no fundo. Ah, mas só passou meio, passou meio costa, passou meio costa. Mano, eu vou passar a varanda aqui. Ah, tem aqui. Peguei. Tá nos costas já. STR já tem. Nas costas. Fundo tem também. Dois fundos e vai estar. Escuro pro meio aí. E só eu banguei fundo. Fundo tem que todo mundo banguei. Não, eu banguei eu também. Eu não banguei porque eu era o primeiro, só que eu entrei muito antes de você, né? Qual que vai ser? Escuro pro meio, mock CT, alguém tem smoke? Não, eu não comprei. Faz o walk aí no baixo. Falta de AP, mano. Só smokear e comer ele. Tem um pra B. Eu tenho bang aqui. Banga e smoke pra gente entrar. Ah, velho. Tá na festa. Esquerda. Vai ter que smokear, mano. O cara tá disso. É esquerda. Fui pra B. Aí, ó. Tem outro. Altar. Boa. TX3, ó. Mano, tem um na smoke aqui. Olha lá, abriu. Já puxou. Já passou um já. Já passou um. Boa. O último tá pro meio, velho. Tá pro meio. Ele tá miado. Tira a cara, ele tá um pouco miado, mano. Só um pouquinho. Tô pra porta. Eu acho. Na porta aí, você viu? A gente tá na porta. Não, porra, eu acho que pegou alto, sei lá. Não, tá no meio. Ah, olha esse merda. Não vai não. Vai. Vai tentar pegar a arma. Tá na base parada. Tirei 81 desse cuzão. Eu tô respawn pro fundo. Ah, se eu tivesse uma alta aqui. Foda que eles estão pegando em dois aí, né? Banga pra mim. Vou bangar um. Duas, acredito. Todo mundo banga. Só vai. Tá de alvo. Pro bomb. Um embaixo e em cima de alvo. Ah, tá os dois. Recuo, mas não. Baixo em cima de alvo, recuado. Tem que ir varanda também, não dá pra ir todo mundo no mesmo lugar. O cara vai o Xabê, mano. Vamos usar pra ver que é do mesmo. Ó, tem aqui, velho. Né? Tem um CT? Tem um CT mesmo. Ah, olha isso, mano. Mas eu tô andando. Ah, tá bom. Já pula. O Xandão tá morto aí no meio. Me viu. Nossa, bem ruim ainda. Esse Rafa aí, o cara tá sempre bem posicionado.
matar esse maluco aí, pelo menos tá de. Tá de arma. Também. Faz a mesma coisa, mano. Que dá ganhar. É, mas vamos sem dar. Não tem um flash, mano. Teoria meio de novo. Vamos dominar só. Eu acho que meio tá mais sereno. Quando os caras de alpha a gente deserta, não vai custar. Ah, ruxa meio, ruxa meio pro escuro. Tinha um pro escuro aí, hein. Tá aqui não. É, cara, foi pro cabelo. Só se voltou. Ah, deu uma volta, mano. Tem dois meio, um pra base e um pra rampa. O cara tá de AK aqui no altar, dá pra matar ele. Onde ele tá? O varanda tá querendo avançar. Ah, eu tô com bonde. Mas acho que ele tá baitando o ponto de cima. Pegou meio. Pegou meio, vem meio. Pegou meio. Tá dentro, em cima do bombe, em cima do bombe. Atrás da caixa do bombe, no meio do bombe. B dominada? Ah, tem uma bala de Ivo dele, velho. Não, tá só ele. Ah, o cara tá. Ah, caí de novo, mano. Caiu aqui também. Ah, toma no cu, mano. Caralho. Ah, agora quita, mano. Os caras caíram aí, não? Ah, agora já era, acabou o jogo, 15. Cara, vai acabar a partida antes de a gente ser banido. É. Caralho, joguei lagado demais. Será que esses caras estão capotando? Não tinha ouvido nada, eu sei que eu vou reportar esse merda aí, porque eu tenho certeza que esse maluco está. Aí ó, já tá aí, ó. Estamos reconectando a lobby. De nada. Meteu o HS de scout todo round em todo mundo, velho. GG, vamos ver. Caiu o site da GC, dessa vez não caiu o Discord, pelo menos. Eu jogo outra série inteira. Ah, tá louco, eu não, porque já não tinha 47. Não, agora é que voltou. Ah, eu até fechei o game, porque... Eu também. Já era, né? É, já era mesmo. Bom, empacotou no segundo round. Só reporta esse merdinho aí. Nossa, parte é TR, não adianta. Não olhei. Tem que começar a TR. Ah, vou até mandar mensagem pro suporte aqui, vou dizer pra pacotar o servidor duas vezes. Né? É foda. Ah, não tem mais ninguém nesse horário no chat. Cara, que os malucos trabalham 24 horas, né? Até cancelar nesse negócio. Site todo empacotado, servidor não é. Site empacotado. Falou.